Sim, hello kids! Eu sou o Teacher Dennis e hoje nós vamos aprender a como fazer o som da letra R na língua inglesa. Vamos lá? O som da letra R em inglês é diferente do que nós falamos em português. Em português, este animalzinho aqui se chama rato. Rato. Vejam que é igual ao som que o gato faz quando se assusta. É o som do ar saindo da nossa boca. Rato. Em inglês, este mesmo animalzinho se chama rat. Rat. Vejam que este parece o som do sapo na lagoa. Rat. E também é o R caipira. Temos outros exemplos, como, por exemplo, a cor vermelha se chama red. Red. Rato, rat. Rat. Radio. Rádio, radio. Eu sou o Teacher Dennis e espero que tenham gostado da minha dica de hoje. Bye bye, kids!